bem? Ótimo. Eles estão por toda parte. Bora pegar eles de surpresa. Chegando!
nos viram! Acaba com eles! Kate, o Warden chegando! Granada de fragmentação! Granada de fragmentação! Eles estão por toda parte. Bora pegar eles de surpresa. Oh, my God.
Já nos viram! Acaba com eles! Kate! Warden chegando! Atenção! Jack, pega.
acaba com eles! Lançando granada! Kate, Warden chegando! Granada de fragmentação! Pegamos todos. Cadê a peça para o resfriamento? Jack, pega. Pega.
um tipo de peça que, pelo visto, te animou. Legal, parte do sistema de resfriamento do Grand Lift. Lembra das anotações técnicas? Se achar mais dessa tecnologia, dá pra aprimorar o Jack. O Jack tá animado. Kate, tá sentindo? Ela sentiu, eu sei. Beleza, peguem tudo que for necessário antes de voltarmos ao bote. Del, você vê? Outra área com Derek. Tá, vamos dar uma conferida. Sabe, o meu tio lutou na tomada da cavidade. Disse que esses Derek se jogavam pro subsolo como um míssil. Pelo que ele disse, alguns lançamentos não deram certo. Enfim.
Jack, pega. Só mais uma peça de tecnologia de resfriamento e o Jack vai ficar pronto. Sabe, talvez alguns de nós gostam do Jack do jeito que ele é. Calma aí! Não vem querer atrapalhar o desenvolvimento do Jack. Tem um grand lift aqui. Merda, Swan! É, era de se esperar. Cuida deles! Te peguei! Tem um grand lift aqui. Merda, Swan! É, era de se esperar. Cuida deles! Peguei outro! Merda. Tem um grand lift aqui. Sério. Merda, Swan! É, era de se esperar. Cuida deles! Alvo eliminado! Peguei eles!
Tem um Grand Lift aqui. Ok, vai servir. Merda, Swan! É, era de se esperar. Cuida dele! Te peguei. Tem um Grand Lift aqui. É, isso vai servir. Merda, Swan! É, era de se esperar. Cuida deles! Bela assistência, Jack! Peguei outro! Tá limpo. Na moça. Ah. Merda, tão subindo pela escada. Peguei ele. Jack, armadilha de choque. Morreu. Lançando granada de fragmentação. E agora pounces. Claro, por que não? Isso vai servir. Tem um Grand Lift aqui. Eu fico com isso. Jack, pega. Armadilha de choque. E agora pause. Claro, por que não? Bela assistência, Jack. You
Lançando granada de fragmentação!
Pode ir se animando, mais tecnologia de resfriamento. Aí, Jack, seu flash acaba de ficar bem mais gelado. É, eu sei, tô empolgado também. Beleza, peguem tudo que for necessário antes de voltarmos ao bote. Jack, pega! Certo? Na hora de dar o fora daqui. Então, vamos achar esse laboratório, né? Nada errado com a rota turística, não quando se encontra coisa boa no caminho. Beleza, vamos pra torre pegar esses dados. Penso no quão longe o laboratório vai estar quando isolarmos sua localização. Com a nossa sorte, vai estar bem no topo do Monte Kadar. Ah, é um palpite horrível e muito provavelmente correto. Sentindo a sorte? Com certeza. Toda a sorte do mundo.
O resto dos destroços deve estar por aqui. Del, cápsulas fechadas. Cidadão, abaixe sua arma. Você vai obedecer. Certo, o resto dos destroços deve estar por aqui. Del, cápsulas fechadas. Cidadão, abaixe sua arma. Quer tá com a gente, não tá corrompido. Deve ter perdido a conexão com o comando, não vê a gente como CGO. Vem, os destroços estão mais abaixo. Jack, pega. Pelo menos não são corrompidos! Cuidado, tem trackers também! Corrente avisado! Morreu! Mais um! Opa. Legal, Jack! Não perturbe a base. Explodiu. Peguei outro. Intransigente identificado. Na mosca. Mais cápsulas abrindo! Você vai obedecer. Obrigada, Jack.
devorando alvos. Estou ferido! Vem até aqui! Estou sangrando! Ameaça avaliada. Estou sangrando! Lançando granada de choque! Morreu! Lançando granada de fragmentação! Beleza. Deve ter acabado. Então vamos procurar essa coisa. Certo. Sério? Uma Kestrel? É, seria...